América, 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 ouça, sarala esta América, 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 uma solino de fiori. É, um buquê de flor, porque quando eu saí lá da Itália, minha avó falava que aqui no Brasil eles falavam que juntava dinheiro com o rodo. E eles iam nessa expectativa, mas nada disso. Eles acharam muita dificuldade por aqui. E ela contava para nós alguma história como essa do café. Eles foram lavar o café, esfregava sabão, quanto mais lavava, mais preto. Aí foram reclamar com o patrão. Aí o patrão explicou direitinho, eles não sabiam trabalhar na agricultura ainda aqui. E aí vem as dificuldades, cobra, não tinha ponte, não tinha nenhum pau para passar por cima dentro do rio. Morreu muito italiano afogado de cobra, lutaram com muita dificuldade. Mas afinal de contas, trabalharam e viveram, romperam, criaram família. E ajudaram a construir os italianos aqui que vêm para Municeira, ajudaram a construir o município de Municeira. Primeiro é do milho. O milho tem que ser um milho catado para fazer um fubá para a gente comer, né? Para porco, para galinha, para tratar de cachorro, não precisa tanta coisa, mas para a gente comer, o segredo primeiro é o milho de primeira. Secar bem o milho, bota o toda no terreiro, seca bem o milho, para ficar um fubá fino. Senão também, se o milho estiver meio mole, não morre fino, enloda a pedra, não dá nada. Tem que ser um fubá fino, milho bom, secado bem. Eu acho que está mais fácil agora, porque hoje em dia, antigamente, tudo era na cafunga da gente, tudo era. Café você pode botar quase que era nas costas das pessoas, né? Café e na peneira. Hoje em dia põe o café no pano, não precisa abanar. Antigamente era na base da peneira, né? Hoje em dia já põe no pano. Daqui em Castelo, no nome de burro. Não tinha estrada para lá nenhum, lá fundo que os burros passavam ali, ó. Só subia essa serra direto, não fazia essa estrada aqui, subia a serra direto. Ali embaixo, na virada da serra, tinha um lugar que era meio úmido, chama até caga e mija. Os burros cagavam e mijavam atolados ali. Quantos burros que eu vi morrer ali, atolados? Arrebentavam, carregavam isso aqui embaixo. Nós usamos a casca do carrapicho, que é extremamente natural, para fazer esse processo de limpeza, de purificar a garapa para sair a rapadura, ou açúcar, ou melado mais claro, do jeito que a pessoa for fazer. E a gente continua fazendo o processo, batendo, limpando, tirando com a sujeira e jogando fora.
E foi apurando, apurando, ó. E a gente tá vendo, agora já tá quase no ponto do melado. A gente chama quando o melado tá espelhando, tá no ponto do tirar, ó. Repare lá que tá dando aqueles espelhinhos, olha lá, ó, que bonito, ó. Continua botando fogo, vai chegar no ponto da rapadura. Na hora que chegar o ponto do melado... Tá aí, ó, que chegar o ponto da rapadura, o próximo é o ponto do açúcar mascavo. A gente mexe ela de um lado pro outro para que ela não queime, porque se ela ficar parada, ela acaba queimando, porque ela tá muito quente, né? Você vai mexendo, mexendo, vai chegar uma hora que ela vai esfriar e vai secar. Esse pedacinho que fica inteiro, ele ainda tá quente, e nisso que ele tá quente, ele vai esquentando e vai ficando mais escuro. Quanto mais você quebra ela, mais clara ela fica. Vem passando de geração em geração, né? Vamos ver se dia que a gente deixar essa terra, a gente deixa essa herança para os filhos aí, ver se eles continuam, né? Eu vou contar uma historinha. Eu era criança. Aí eu tinha um amigo, chamava até Dom pro filho, não conhecia muito. E o tio Madeu, meu tio, morava na fazenda ali. Então na época ele fazia o vinho e botava naqueles garrafões de 50 litros. Aí eu juntei, mas ele era bem pequeno, estava com uns 12, 13 anos. Aí eu juntei com aquele rapaz, era um amigo, eu falei, nós vamos lá tomar vinho dele, nós vamos entrar lá, vamos beber o vinho. Sem que o tio Madeu, meu tio, soubesse, né? Ele deixava uma mangueira, uma mangueirinha. Nós chegamos, entramos dentro, enfiamos a mangueira dentro do garrafão. E chupamos enquanto pudemos, né? Enquanto nós pôs, nós fomos chupando. Aí já saímos dali meio... Cambaleando. Aí chegou em casa, eu fui jantar, mas quem disse que eu consegui botar o garfo na boca certinho? Eu levava o garfo, só pegava de um lado assim, não tinha jeito. Aí o que que eu fiz? Eu ponhei a bicicleta e desci aqui pra baixo. Conseguiu andar de bicicleta ainda? Vim andando, quando cheguei lá embaixo, onde mora, não sei se você não sabe, ali andava de si, de manelino, tava manelino aí. Tinha umas valetas. Aí eu comecei a entrar ali e caindo, mas quando eu cheguei lá embaixo, topei o meu tio Madeu, dono do garrafão de vinho, que é vinho. Ele era gago, era bem gago. Ele falou assim, é que você tá muito barbeiro. Mas não sabia ele que eu tava era bêbado com o vinho dele que eu tinha bebido. Não, ela nem a ponta, não vai fazer merda ali. Olha, rapaz, nós. E eu lembro que eu era criança, aí o meu avô, ele mesmo que fazia as bolas. Ele tinha um torno na casa dele, né? Ele mesmo fazia as bolas. Meu pai sempre foi fanático mesmo por bola. Só que naquela época era bola de pau, não era de massa, né? Era bola de pau, feita do próprio pau, do cerne do pau, né? E ele deixou como herança dele a bola de pau, a última que ele jogou com ela. Que eu posso mostrar ela que tá aqui. Ela tá aqui na minha mão, ó. Essa aqui foi a última bola dele. E ele tinha um amor tão grande nessa bola que ele batizou ela como roxa. Então quando ele ia jogar, aí falava, ó, já vai a roxa. Tô no bolinho, né? Que é a frase que ele usava muito. E jogava ela, ó, tô no bolinho, né? Bolinho é onde... E marca o ponto, né? Então tem essa roxa tá aqui até hoje. E ela vai ficar como relíquia. É uma lembrança, uma recordação dele. Eu acho que ele tá lá de cima do céu. Oi? Jogou? Ele tá olhando para nós aqui hoje. Alô, ó. Vermelha, desculpa, tá? E ele tá feliz lá, sabendo que
o esporte dele está aqui na terra ainda, e nós estamos tocando a frente.